Boa tarde a todos novamente. Em primeiro lugar, queríamos agradecer muitíssimo esta possibilidade de estarmos aqui convosco e muito particularmente ao João Pedro Cachopo, que nos desafiou para esta missão. E agradecemos também e felicitamos a organização deste encontro. E também os oradores e as suas respectivas comunicações até este momento, todas as que tivemos a oportunidade de assistir, e que foi um verdadeiro privilégio e prazer poder estar convosco e online ou ao vivo e escutar aquilo que é o vosso trabalho neste momento. É com muita satisfação que nos encontramos aqui para conversar convosco. Entre nós estamos um bocado fartos uns dos outros, mas temos muito interesse em conversar convosco também, naturalmente. Vamos conversar um bocadinho também entre nós, de vez em quando. Sobre a produção de um livro, sobre a produção deste livro, cuja capa se encontra ali espelhada, editado pela Humus e que está nas livrarias no final deste mês. O lançamento vai ser no dia 30 de junho na livraria Ler Devagar. Portanto, a primeira coisa que eu gostaria de dizer é: isto não é um lançamento. Ok, portanto, é uma conversa, é uma reflexão, não é um lançamento, é também uma indagação que nos servirá, inclusivamente a nós próprios, para refletirmos sobre um projeto que, na verdade, até este momento durou cerca de 5 anos, espero que se multiplique em muitas consequências. Que se chamou Convergências Musicais, Gosto, Identidade e Mundo. Eu vou organizar a minha breve reflexão em duas componentes, partindo de uma reflexão sobre a temática e a ideia, no fundo, subjacente ao próprio livro. E na segunda parte, um bocadinho de história do livro, a sua razão, a razão de existir, os participantes e a estrutura. E de seguida vou passar a palavra, e não vou passar a palavra porque ela vai tomar a palavra sem eu a passar, eu não tenho que passar a palavra nenhuma. A Zuelma vai falar, o André e a Luísa. Portanto, este é o nosso encadeamento, é a nossa proposta, para o caso de se perderem, e avisem-nos, porque nós estamos disponíveis para alterar tudo. Aquilo que nós nos perguntámos neste livro, basicamente, é como atua a música na produção do quotidiano. Ou seja, preocupa-nos, interessa-nos pensar a música nas suas diversas materializações quotidianas, ordinárias, no dia-a-dia. Preocupa-nos não entender ou não visar exclusivamente a música. Se calhar podemos pôr estas coisas de lado, porque há aqui algumas pessoas que eu vejo cortadas. Estou a ver sobre o cucuruto da Isabel e isso incomoda-me. Acho que era giro poder ver a Isabel. Não, é só, não, era só virar assim um bocadinho. Pronto, está fantástico. Está maravilhoso. Desculpem. Pensar a música nos interstícios do dia-a-dia. Pensar a música não eventualmente numa única época, mas podermos conjugar num só livro, num só volume, várias épocas, várias circunstâncias, inclusivamente mais do que um eixo geográfico, e haver uma relação entre todos eles. E a relação não ser uma relação naturalmente
cronológica, não ser uma relação que se pauta por haver uma missão centrada, por exemplo, em um conjunto de compositores, num agregado, mas remetermos ou devolvermos, não devolvermos, não fomos os únicos, ou seja, já muita gente o fez também, devolver um bocadinho a sociedade à música. Devolver a humanidade à música, relacionarmos e falarmos sobre música naquilo que ela é, como agência pessoal, como agência individual, que é utilizada como agência individual para a produção de identidade, para a produção de comunidade, para a produção de mundo. Ou seja, a música utilizada como uma ferramenta de construção desse edifício que é a nossa vida. É essa a base, digamos, da nossa ideia e do nosso questionamento, e daí a ideia de convergências. Portanto, a ideia de convergir e, evidentemente, quando estamos a falar em convergir, estamos também naturalmente a falar em dissensões. Não queremos uma unidade, mas queremos uma convergência de descontinuidades. O nosso arco, digamos, entre os artigos, é um arco de descontinuidades. É um arco que assenta numa reflexão sobre o som, a presença do som, a presença da música na produção, na manutenção de padrões de relacionamento, de matrizes emocionais, criando ou legitimando rotinas e comportamentos. Privilegiamos, procuramos privilegiar a incidência em circunstâncias, ações, comportamentos ordinários. No âmbito da esfera pública, da esfera privada, da esfera doméstica, em contraste com situações e formas de experiência raras ou excepcionais. Ou seja, não nos interessa tanto os emblemas, interessa-nos o sítio que não está emblematizado. Evidentemente que isso nos dá muito trabalho, não temos propriamente hipótese de mapear aquilo que não tem vindo a ser mapeado. Por isso mesmo temos o privilégio de poder contar com uma equipa absolutamente extraordinária de autores que nos deram o prazer de integrar o seu trabalho no nosso livro. E dessa maneira conseguimos, de algum modo, espelhar vivências musicais no espaço social, em vários espaços sociais, mediadas tecnologicamente ou presenciais, em situações e momentos concretos. Enaltecemos as descontinuidades, como disse há pouco, desrespeitamos aspectos da linearidade histórica ou explicações dialéticas. Discute-se a formação de grupos ou redes de convicções, a partilha de interesses, expectativas, perspectivas sobre o mundo, refletidas entre dimensões históricas, materiais e simbólicas que estruturam a ordem social. Tentamos criar ligações, contrariamos a valorização ou desvalorização de determinados géneros ou áreas de atividade musical e juntamos-las todas. Porquê? Porque elas coabitam, porque é em presença umas das outras que nós sentimos que podemos tirar conhecimento. É isso que procuramos fazer, e é nesse sentido que desafiamos o leitor a estabelecer o seu próprio percurso e a criar as suas próprias ligações entre os capítulos que aqui dispomos e que visam, grosso modo, os séculos XX e XXI e com uma particular incidência em Portugal e no Brasil. Há alguns termos que são para nós termos-chave, como é o caso da própria ideia de convergências, que baseamos naturalmente naquilo que o Henry Jenkins tem vindo a fazer, particularmente desde o fim do século passado,
A ideia de uma rede de conhecimentos que se liga também, digamos, a uma forma de estar na vida, a uma forma de estar na vida que assiste, digamos, ao nosso próprio cotidiano hoje em dia e que é um modo digital de existência, não é? Ou seja, uma cooperação, uma realidade entre várias etapas, vários momentos, várias materialidades digitais e outras. Neste sentido, a ideia de convergência para nós é, de certa maneira, um atirar, um lançar, digamos, uma reflexão. Que pretende não segmentar o conhecimento em pequenas caixas, em pequenas ideias, em pensamentos que eventualmente podem inclusivamente ser contraditórios e trazer essas contradições, trazer, digamos, essa instabilidade para um livro que só se vai realizar quando for consumido pelo leitor. Consumido no sentido de desfrutado, lido, odiado, amado, escolhido, riscado, aquilo que quiserem com ele fazer. Para além de convergências, a ideia de cotidiano para nós é extraordinariamente importante, ou seja, a ideia de que não queríamos, não tivemos, digamos, a intenção de contribuir para a mitificação de determinados agentes ou determinadas ideias, mas exatamente procurar no cotidiano essa dimensão de poder da música que, no fundo, tem sido um objeto de reflexão desde sempre, não é? Ou seja, desde o início dos tempos, e neste momento temos toda a capacidade para o fazer de uma forma mais informada, de uma forma mais enérgica, porque temos também o privilégio de estarmos juntos nestes desempenhos, não é? Ou seja, coabitarmos, discutirmos em núcleos, em grupos, em equipas. E tudo isso é, no fundo, aquilo que procuramos também devolver, em certa medida, nestes textos. Naturalmente que quando falamos de cotidiano, não estamos a querer ser originais, estamos a afiliar-nos naturalmente numa linha de pensamento que se desenvolve nomeadamente com o Howard Becker, com o Art Worlds, naturalmente com o próprio Pierre Bourdieu, mas eu vou sobrevoar o Bourdieu porque não me parece especificamente necessário atender, digamos, aos seus textos. A tia de Nora, como uma autora extraordinariamente importante para a produção de uma reflexão sobre esse desenvolvimento, essa atuação da música no cotidiano, o Antoine Ennion, naturalmente, o John Swoboda, o Andy Bennett, o Simon Frith, o Mário Vieira de Carvalho, e naturalmente todos os colegas que não só escreveram, mas que foram colaborando connosco ao longo deste processo. A ideia de gosto musical é para nós também central, a ideia de estudar as dimensões de recepção o mais combinadas possível com as dimensões de produção e de mediação, portanto, não dissociar o fenómeno comunicacional da música por segmentos, por partes, não é? Procurarmos estudar a recepção, estudar os públicos, estudar os agrupamentos, mas não deixarmos de evocar dimensões relacionadas com a produção e, naturalmente, com todas as dimensões de mediação e mediatização. Porquê é que existe este livro?
Este livro existe porque, no fundo, eu há pouco usei o termo devolver. E, no fundo, eu acho que, em certa medida, é isso que nós tentamos aqui fazer. Quando vocês não concordarem, gritem, está bem? Eu acho que é aquilo que nós tentamos aqui fazer, que é, por um lado, demonstrar que este livro é uma consequência e, por outro lado, é um tributo ao Departamento de Ciências Musicais da Universidade Nova de Lisboa. É um tributo porque é um departamento com mais de 40 anos, ao qual muitos de nós estamos ligados e todos os que participaram do livro estão ligados. Estamos ligados de várias maneiras e isso faz-nos, de algum modo, sentir que pertencemos a uma comunidade. Sentirmos que pertencemos a um grupo, a uma instituição, a uma rede, que terá, naturalmente, como qualquer outra, as suas características, mas sentimos que é particularmente importante para nós podermos saudar o Departamento de Ciências Musicais e os centros de investigação desta faculdade. Consideramos que a produção a nível de investigação que tem vindo a ser feita nos últimos anos é absolutamente extraordinária. Consideramos que não somos os parentes pobres da Europa ou do mundo e que muitas vezes somos lateralizados ou por falarmos português ou por escrevermos em português. Ou por eventualmente não fazermos tanta autopublicidade de nós próprios quanto eventualmente outros fazem, não é? Portanto, parece-nos relevante marcar esse território também, demonstrar que o Departamento de Ciências Musicais é um viveiro de mentes brilhantes que se multiplicam e na qual nós tivemos a possibilidade de, enfim, que temos tido a possibilidade, os três, os quatro, não é? De nos cruzarmos em muitas circunstâncias e, nomeadamente, considerar que este livro existe porque existe essa partilha. Não porque nós existimos, mas porque existe essa capacidade de partilha e muitas das questões que são aqui debatidas são questões que foram debatidas em aulas e que são debatidas por estudantes e que são... Eu vejo algumas pessoas a assinar... É devolver um bocadinho àquilo que é, que são momentos extraordinariamente especiais. Momentos que acontecem nas aulas de reflexão, de partilha, de transformação de cada um de nós. E eu gostava muito de salientar exatamente que este livro é de facto... um produto dessa troca e naturalmente cada um dos autores terá a sua visão sobre o assunto. Para mim foi algo que senti que podia fazer por esta comunidade que tanto admiro e que considero efetivamente que é brilhante na sua diversidade e na capacidade de inserção num meio muito competitivo. Este livro organiza-se em 12 secções, tem um prefácio pelo nosso presidente, o Manuel Pedro Ferreira, uma introdução minha e 10 capítulos da autoria de Inês Henriques, Sofia Vieira Lopes, João Pedro Costa, Júlia Durand, André Malhado, João Francisco Porfírio, Guilhermina Lopes, Juliana Wadi,
Patrícia Lampreia Lopes e Renata Oliveira. Alguns dos autores conseguiram estar presentes, outros não. A primeira parte intitula-se Cenas e Sociabilidades Musicais, explora dinâmicas de associação entre indivíduos em função da sua vivência de determinadas práticas musicais. A segunda secção do volume aborda aspectos e funções da música como tecnologia social de produção de cotidiano e comunidade. A terceira, intitulada Pertença, Identidade e Multiplicidade, exploram-se aspectos discursivos, afetivos e estéticos de agência e sociabilidade através do uso da música. O modo como, pela produção ou existência, vivência da música, indivíduos e comunidades produzem significado, testam possibilidades e articulam experiências identitárias. Colegas, amigos, estudantes, professores, investigadores e públicos, todos estão presentes de vários modos neste livro, que é, apesar de ser um conjunto de artigos, é uma partilha de conhecimentos, e é isso que nós gostávamos muito que pudesse ser na prática e que pudéssemos continuar, a fazer de um modo cada vez mais, evidente. E disso foi também reflexo, naturalmente, os 2 dias que vivemos aqui, de uma forma mais presente ou mais ausente. Não, não, muito bem! Obrigada. Desculpem. Olá, boa tarde. É com muito, muito gosto que estou aqui hoje nesta mesa. E como a Paula disse muito bem, isto não é um lançamento, portanto, podemos nos permitir algumas liberdades e algumas particularidades. E partilho esta mesa com pessoas que partilharam, passando a redundância, esta caminhada, esta longa caminhada de 5 anos, uma caminhada penosa. A Luísa, num momento final, mas muito importante, de finalização deste projeto. É que agradecemos a paciência de tentar acudir a todos os nossos desejos e ansiedades e brevidades e urgências. Obrigada, Luísa. Ao André, que é uma estreia de colega, de parceiro de mesa de trabalho, que partilhou a sua jovialidade e a sua energia e capacidade de organização nesta obra. E, claro, como não podia ser, à causadora, à responsável de tudo isto, a professora eterna e querida professora e amiga Paula, que partilhou connosco não só os caminhos para o sucesso deste projeto, mas também muitos outros ensinamentos que nós guardamos como muito preciosos e que guardamos com muito carinho. Obrigada. Também é um gosto estar aqui neste 10º MTCC. Como ontem disse o professor Paulo Ferreira de Castro, já são 10, é um longo caminho e parabéns. Obrigada, João Pedro Cachorro, pelo teu entusiasmo com que acolheste desde o início esta nossa proposta alucinada. E, na realidade, esta iniciativa que surge da Paula, pretende, na divergência, criar convergências, e melhor exemplo do que isso é estar alguém como eu, que, longe dos seus belíssimos pergaminhos mofados, que venho parar a estas andanças e que confesso que aqui há quase uma pitada de egoísmo e de aproveitamento, porque foi um gosto muito grande poder partilhar destes conhecimentos que trouxeram para este projeto e que, de outra maneira, seria um bocadinho mais difícil para mim, lá está. Mas, acima de tudo, hoje é um dia de celebrar os autores, os 10 autores, os 10 investigadores que, desde o início deste projeto, demonstraram uma total disponibilidade numa primeira fase de discussão, de construção do projeto. E depois na espera pelo nascimento do projeto. Obrigada aos que estão aqui, obrigada também aos que não puderam vir. Vou passar rapidamente à apresentação. Se me permitirem, vou sublinhar apenas alguns dos principais assuntos que trespassam os artigos deste livro.
E claro que peço aos autores presentes para também participarem, colaborarem, e eles estão disponíveis para serem interrogados e veiados e essas coisas todas. Sabemos. Estão. Então, sem mais demoras, na primeira parte do livro, cenas e sociabilidades musicais, e as cenas, ou os cenários, ou os palcos, se quiserem chamar, são variados. Temos o João Pedro Costa, que nos leva aos públicos dos teatros eburenses Garcia de Rezende e o Teatro da Feira, na viragem do século XIX para o século XX, portanto, já com alguma distância temporal, e que faz esta viagem, este percurso, esta leitura, através dos olhos da imprensa local. É curioso notar que, sobre a investigação sobre temas que tenham a ver com o sul do nosso país, é ainda escassa algumas tentativas de justificação do assunto, mas são muito mais profícuas as investigações sobre os assuntos que têm a ver com o centro e norte de Portugal. Mas aqui, como podemos ver, o nosso João Pedro começa já a tentar colocar esta lacuna. Depois ainda sobre os palcos, mas uns palcos mais recentes, temos a Inês Henriques. A Inês Henriques, que vem de Ciências de Comunicação e depois passa, trespassa para as Ciências Musicais, centrada na música popular do século XXI, leva-nos por um mapeamento na cena lisboeta de um coletivo, de três coletivos, na realidade, independentes de música portuguesa, música popular portuguesa, o caso da Cafetra, da Maternidade e da Chita Records, e mapeia não só os coletivos, mas também os públicos, traçando um panorama de uma atualidade muito efervescente e muito profícua. E depois, com gosto amigo, e é com muito gosto que temos aqui hoje a nossa querida Sofia, redes de sociabilidade, o fenómeno fã e as práticas de recepção em torno do Festival RTP da Canção e também do Festival da Eurovisão. A Sofia, que bebeu durante vários anos, este é o resultado de um trabalho vasto, de uma investigação já longa, de um doutoramento que está mesmo a rebentar, e que se embrenhou neste meio do Festival da Canção, que tem muito para dizer, muito por trás para dizer, numa perspectiva muito particular e sobre o ponto de vista sobre os olhos dos fãs. E a Sofia daqui a bocadinho com certeza que nos vai falar um bocadinho mais sobre este assunto. E depois saltamos destes coletivos, destas cenas, destas sociabilidades. Vou fazer um salto, vou passar por cima do segundo capítulo que vou deixar ali para o André, e passamos para a pertença, identidade e multiplicidade. E nesta identidade temos aqui dois músicos que são duas referências fundamentais no panorama musical em Portugal no século XX. E são eles Fernando Lopes Graça e José Mário Branco. Sob os olhos da Guilhermina Lopes, que nos fala de dois relatos, de relatos de viagem, de duas viagens do Fernando Lopes Graça ao Brasil. Hoje já ouvimos aqui pela nossa Isabel falar de Lopes Graça, e aqui numa perspectiva diferente, numa perspectiva dos relatos da época, sobre as viagens, as intenções das viagens, o que é que despoleta estas viagens e o que é que proporciona e qual é o resultado destas viagens de Lopes Graça ao Brasil. E depois, Zé Mário Branco, este percurso musical entre 70 e 74, que corresponde ao período de Paris de Zé Mário Branco, traçado pela Patrícia Lampreia Lopes, e que é resultado de um tratamento exaustivo que tem já há uns anos do arquivo do Zé Mário Branco, que foi entregue
ao CESEM, ao cuidado do professor Manuel Pedro Ferreira, para tratamento, agora já no arquivo, espólio, porque entretanto falece o Zé Mário Branco, e como resultado disso a Patrícia leva-nos neste, também através dos relatos da época e da imprensa da época, numa viagem a este período do Zé Mário Branco em Paris. Sobre o último capítulo do Filipe Sambado, eu vou deixar ali para o nosso André falar um bocadinho mais sobre o Renato, o contributo do Renato. E agora, só mesmo para terminar, gostava de um reconhecimento, um agradecimento final ao professor Manuel Pedro Ferreira, que, como a professora Paula referiu, colaborou com o prefácio deste livro, e desde o início que ele abraçou esta aventura. Nós, tateando, fomos ter com ele: bem, isto é um projeto arrojado, estamos a devolver, uma tentativa de devolver e dar voz também a esta nova geração, e rapidamente ele abraçou este projeto. E vou citar a frase final do prefácio dele, que eu acho que é revelador. E diz: céus, é verdade que nos meus tempos de juventude me desdobrei a escrever sobre música punk e o raio que o parta. E mantive uma coluna intitulada A Música no Dia-a-Dia, entre 79 e 80, onde cheguei a comentar telenovelas. Agora não me posso queixar. E esta frase final, esta afirmaçãozinha final, que não é uma queixa, eu acho que é a constatação daquilo pelo qual o Departamento de Ciências Musicais e a Musicologia Portuguesa, e em especial as primeiras gerações que temos aqui muito bem representadas, da Musicologia Portuguesa, tanto lutou e tanto pediu. E há um ditado que diz: cuidado com o que pedes, terás. E tiveram. E eu acho que este é o resultado deste pedido. Um pedido de encontro pelos desencontros, das convergências pela busca de novos caminhos, nas divergências, no encontro destas divergências encontramos novos caminhos. E são estes novos caminhos que ficam aqui traçados. É claro que muitos deles, como aconteceu com as gerações anteriores, uns revelar-se-ão mais eficientes e com mais resultados, outros tomarão outros caminhos ainda. Mas, acima de tudo, é isto. São os novos caminhos. Nós queremos abrir aqui espaço para estes novos caminhos. E, nesse sentido, esta frase final é: bem, agora não se podem queixar. Está aqui. Obrigada. Ora, boa tarde a todos, obrigado por estarem aqui. Bem, eu tenho que fazer, se calhar, também alguns agradecimentos, mas vou tentar ser bastante breve. Em primeiro lugar, eu tenho, obviamente, que agradecer à professora Paula Gomes Ribeiro, que, para além de professora e orientadora, é uma grande amiga, e que já é a segunda vez que me incentiva e que me desafia a fazer um livro com ela. Este é o meu segundo livro. E, portanto, eu também tenho que agradecer, obviamente, ao resto da equipa, incluindo a Luísa e ao CESEM, e a vocês, claro, que estão aqui. E eu vou muito rapidamente só passar por quatro artigos que ficaram por discutir. Um deles é o meu, preferia não ter que falar dele aqui e ter que discutir antes os outros artigos, mas pronto. E então, passando então para Música como Tecnologia de Organização Social, que tem os artigos da Júlia Durand, do João Perfírio, e tem o meu artigo. No fundo, seria até mais interessante nesta conversa discutir precisamente as convergências entre os três artigos e não exatamente o que é que cada um discute. Para muitos de vocês sabem que, aliás, nós os três temos partilhado muitas ideias e muitas questões no nosso grupo de investigação, e temos trabalhado audiovisuais e questões digitais já há bastante tempo. E portanto, o próprio conceito de convergência torna-se muito revelador nestes três artigos, e também no artigo do Renato Oliveira, que está, apesar de ele estar noutra secção, que
que também aborda várias questões, particularmente porque todos nós, de alguma forma, falamos de formatos, novos e antigos formatos, como diria o Andrew Jenkins, não é? Porque a convergência era precisamente no cruzamento entre o antigo e o novo, entre o físico e o digital, e a Júlia aborda muitas questões relacionadas com a música de catálogo, tem sido a área dela já há bastantes anos, e neste artigo ela aborda especificamente o site de música de catálogo Fearless Motivation, onde ela discute questões de representação ou de representatividade, como quisermos, de expressões de masculinidade feitas através da música e numa relação, no caso da Júlia, há uma relação bastante evidente dos estereótipos sociais e de padrões musicais e discursivos e imagéticos também entre a música de catálogo e vários tipos de produções de Hollywood. A Júlia consegue mostrar bastante bem como os imaginários construídos à volta do Hans Zimmer e da forma como ele cria a imagem do épico e a construção daquele herói motivador que vai para a frente e que cria uma espécie de ideal de masculinidade, como é que isso acaba por ser trazido para a música de catálogo e a Júlia constrói aquela ideia de, como a professora Paula já falou, de uma ideia de coprodução. Ou seja, no artigo dela é muito evidente que não há apenas um trabalho de quem produz, apenas um trabalho dos criadores, de quem utiliza a música de catálogo e não só produz a música como depois passa para utilizá-la em vídeos, mas também dos próprios ouvintes, dos próprios utilizadores dessas músicas e como eles constroem todas estas relações, que no fundo são todos materiais, mediações entre a música de catálogo, Hollywood, convenções que espaçam e que atravessam. Ainda ontem falávamos aqui de intertextualidades, vários destes artigos abordam muitas questões de intertextualidade. Precisamente, o artigo do João Porfírio também tem muitas relações, no sentido de falar de, no caso em concreto, da Zara Home, e é muito curioso, o próprio título do João Porfírio demonstra exatamente quase a ideia de que a música não está dissociada do seu meio. Quando ele coloca numa mesma frase, mantas, cortinados, puxadores e música. E não é de todo aleatório, porque ele está a trabalhar as compilações musicais da Zara Home. A Zara Home vende um conjunto de compilações que têm como intuito, como possível função social, o uso num contexto doméstico. Portanto, as pessoas compram aquela música e colocam nos seus espaços para reconfiguração do espaço, para construção de identidades. E o facto de outros objetos do nosso cotidiano e que estão no nosso lar, no nosso contexto privado, estarem lado a lado com a música, demonstra bastante bem todas estas relações e também o que poderíamos chamar a própria agência, o próprio ato do ouvinte na reconfiguração do seu próprio espaço. O João até aborda bastante a relação de todos estes contextos com uma larga tradição na musicologia de associação com a música ambiente. Há até uma referência do Erik Satie, portanto, todas estas relações que já vêm de trás e que são bastante reveladoras de um conjunto de relações entre a música e o meio e entre a forma da música até como construção de identidade. Vou talvez saltar para o Renato, deixando o meu para o fim, e que o artigo do Renato é um artigo focado especificamente no músico, portanto, à partida por aí poderíamos achar que está algo de afastado do resto dos artigos. Ele aborda especificamente o Filipe Sambado, que é um músico em atuação atualmente em Portugal, trabalha bastante em Lisboa e não só, e é um músico que tem sido muito associado ao conceito de queer, à ideia de queerness, à ideia de uma espécie de subversão ou de uma transformação do que seria um conjunto de papéis sociais, entre eles papéis de género ou papéis de sexualidade. É um artigo muito interessante, numa leitura quase associada entre o artigo da Júlia e o próprio artigo do Renato, considerando que são dois artigos que mostram duas expressões diferentes de expressões de masculinidade. Num caso, poderíamos até dizer que a Júlia explora mais a possibilidade da música criar um desempenho de normalização de uma certa ideia de masculinidade poderia estar associado a um conjunto de papéis mais fixos, e que depois o Renato consegue mostrar uma espécie de desconstrução ou de uma ideia de subversão, através de um músico português, de uma ideia de masculinidade. E que também relaciona-se muito com os restantes artigos que eu estava a falar, portanto, da Júlia,
como o do João, porque também fala de audiovisuais, fala especificamente de atuações ao vivo e de vídeos musicais em concreto, e da forma como ele se apresenta em palco e como ele utiliza essa presença, no fundo, quase como uma ideia de representatividade de uma comunidade ou de uma ideia de queerness. E pronto, eu tenho que chegar ao meu livro, ao meu artigo, seja como for, não é? E, portanto, para os... Provavelmente para quase toda a gente que aqui está, não será de estranhar que, obviamente, eu abordei cyberpunk. E, portanto, o meu artigo foca em concreto o YouTube e o uso da música numa ideia de construção de comunidade, de construção de identidade coletiva, através de um conjunto de marcadores e de um conjunto de processos tecnológicos que diríamos ser quase uma espécie de performatividade, quase de um cosplay, em que se verifica que os utilizadores do YouTube que ouvem música de bandas sonoras associadas a objetos culturais de ficção científica, como eles constroem esta ideia do que é um imaginário audiovisual apenas a partir da música. E nisso vê-se bastante bem uma ideia de gosto também, uma ideia de como o gosto constrói comunidades, de como a partilha de ideias, a partilha de valores, a partilha do que a música significa para determinadas pessoas e como ela pode no fundo, criar sociedades em rede, digamos, porque eu acho que neste, eu pelo menos tentei, de certa forma, transpor uma ideia de que a música, neste caso em concreto, não é possível ser construída a partir da produção. Nunca a partir apenas da produção. É sempre uma coprodução. É sempre uma relação entre produtores e consumidores, entre circulação de música, precisamente entre convergências. É talvez, se calhar, o artigo do livro que foca mais o próprio conceito de convergências. Eu parto especificamente do Andrew Jenkins para discutir o que é convergência, o que é cultura de fãs, que, aliás, também a Sofia aborda bastante. E, portanto, eu acho que uma das maiores riquezas deste livro, na minha opinião, é precisamente as convergências, é a possibilidade de leituras entre artigos, entre perspectivas. Porque, de uma forma ou de outra, nós acabamos todos por nos filiar num conjunto de perspectivas ligadas à sociologia da música, ligadas a uma musicologia, poderíamos agora a nova musicologia, uma musicologia mais crítica, uma musicologia mais relacionada com um conjunto de aspectos que procuramos pensar o presente e o passado, e provavelmente até o futuro. E eu acho que eu não quero deter mais aqui o vosso tempo. Eu acho que poderia passar a palavra à Luizinha para discutir alguns aspectos. Bem, eu vou dizer umas palavras muito breves, até porque o meu papel neste livro foi numa fase em que todo o trabalho mais profundo já estava feito queria só agradecer a oportunidade e a confiança de poder participar em lançar para o papel este trabalho e que neste momento ainda não podemos folhear, mas precisamente em 15 dias estão todos convidados a vir folhear o livro. E das muitas leituras que eu fiz, aquilo que eu posso acrescentar ao conteúdo que já foi aqui muito, muito bem exposto, é que o fascínio deste livro está precisamente no facto de haver muitas perspectivas sobre o objeto, tanto do ponto de vista do investigador, como do que pode ser o papel do público ou do próprio artista, e todas as relações e as convergências que os vários papéis e os significados que cada ação destes vários interlocutores geram nas várias redes de sociabilidade que são aqui discutidas e desafio todo quando o livro estiver cá fora folhear muitas vezes e ler com atenção, porque penso que será uma leitura interessante. E por fim queria só dar os parabéns aos coordenadores e aos autores, e pronto, não posso esperar pelos próximos
trabalhos. Obrigada. Gostávamos muito de ouvir algumas vozes dos autores, se eles quiserem emancipar. Por favor, não precisam de agradecer a ninguém, está bem? Falem sobre o vosso trabalho. Juliana. Tu querias, tu querias. Para além de ter sido um trabalho que em si foi muito interessante, mas foi um trabalho totalmente conhecido. Né? Eu hoje vim aqui comunicar sobre identidade nacional e há 3 anos estava falando sobre identidade nacional, também da vossa proposta e dos pensamentos que vocês me trouxeram. Bem, o meu artigo é sobre a voz do mundo brasileiro, onde eu vou fazer uma reflexão sobre os encontros da identidade popular. E faço essa reflexão a partir do ponto de vista mais da recessão. Eu entrevisto 8 estudantes de música, 4 brasileiros e 4 portugueses, onde eu faço uma série de entrevistas a fim de compreender o que é modinha para eles, né? Se essa modinha está associada ao Brasil popular, se é brasileira, se é da cultura brasileira. E aí, vou de conta que a professora Paula falou, que vai ser não só um desafio para o leitor, mas acho que para o autor foi para mim também, do não interessa o emblema. Não me interessava necessariamente, a partir dessas 8 entrevistas, descobrir a pólvora e dizer se a partir final é popular ou é erudita, se é brasileira ou se é portuguesa, mas eu quero buscar muito desses resultados, eu olhar para o que eles olharam quando responderam as minhas perguntas. E para mim foi também muito interessante olhar do ponto de vista do receptor, da uma forma, do estudante, um estudante, e constatar um início, porque agora vai ser uma tese de fundamento, que tem a ver justamente com pensar a identidade nacional a partir de estereótipos que temos a respeito de gêneros musicais, a respeito do outro. Estou muito feliz depois de tanto tempo a gente estar sentado discutindo sobre esse resultado da empresa que está incrível e muito feliz também pela oportunidade de fazer isso diretamente estar ao lado de autores e de pessoas que eu admiro e que estou ansiosa de ler e ter nas mãos. Sofia, a propósito de identidade nacional. Exatamente, tenho a impressão que sim. Claro que não tenho como agradecer. Não. Foi muito interessante. Lá está, também, criar um caminho final, assim, algumas palavras a cada um. E ajudei precisamente uma das perspectivas que eu encontrei surpreendentemente. Quem for ler, para perceber que eu tenho alguns episódios etnográficos, relatados, porque realmente esta experiência e este estudo vem precisamente da experiência etnográfica. Quando comecei a estudar o Festival da Interpretação e a Eurovisão, porque ainda é assim, claro, eu não tinha qualquer noção que existia uma comunidade fã, que existia pessoas que seguiam o Festival da Canção e a Eurovisão. Eu achava quase que era uma coisa que era muito bonita. E quando eu começo a investigar, eu deparo-me com uma falta imensa de material e de publicações e de material para aqui para analisar sobre o Festival da Canção, mas encontro com imensidão de material produzido pelos fãs, para aqueles que se assumem. Eu fiquei absolutamente maravilhada quando comecei a conhecer as pessoas, quando fui à casa delas e quando me deparei com vídeos mais completas de CDs, revistas, posters, roupas, moedinhas, guias, uma série de objetos que fazem parte do dia a dia das pessoas
que eles, a partir daí, constroem uma série de significados acerca do festival de programação. Estudar, obviamente, a recepção muito complexa, como todos sabemos, num universo que é o festival de programação, que é muito complexo, estamos a falar de milhões de caras espectadores no mundo inteiro, será muito difícil uma atividade a ser muito quando estou a falar de pessoas em si que estão distantes, e eu tive cinco perspectivas. Falei, em particular, de uma associação de fãs, porque existe uma associação organizada, de fãs, com reuniões, com todas as profissões da associação, e dentro de cada que existem pessoas com papéis muito específicos e que são encaradas pelos próprios pares como uma espécie de guardiões deste conhecimento sobre o festival da canção. Elas produzem conteúdos, elas produzem sites na internet, algumas produzem vídeos, fazem reportagens, é quase um trabalho profissional, no sentido profissional não tem um sentido qualitativo, mas a quantidade de tempo que dedicam ao festival, o dia a dia deles, para além do trabalho que têm em outras coisas que têm, não têm nada a ver, dedicam depois todo o seu tempo. São produzidos conteúdos e dão significados. Vários aos jogadores, isto também trazer um bocadinho para aqui. Eu acho que este universo é tão vasto, depois é muito difícil, em poucas páginas e agora em poucos minutos, explicar-vos exatamente essa complexidade. Mas foi também uma forma, estávamos a falar aqui de celebrar o nosso departamento, e foi uma forma de contribuir o que estas pessoas lhe têm dado ao longo do trabalho, sejam coisas muito técnicas. Seja porque a gente tem um cinema mais tarde, onde eu me entendi com uma consciência, e eu não sei como é que está aquilo aqui na pista tal, e as pessoas sabem coisas de fora, eu fico maravilhada a pensar, não, sendo a pista X do ano de 1964, página 2, sabem que eu estou é sempre muito generosa para elas. Por isso acho que esta também foi alguma forma, uma retribuição, que estas pessoas aceitam ter o seu nome. Posto, e por isso, às vezes é como se as pessoas que nós temos mas também é uma forma de escrever esta forma. Espero que também. Obrigada, Sofia. Guilhermina, está por aí? Sim, estou. Boa tarde. Questões de identidade, de formação, de conhecimento. Esse artigo, ele fez parte, ele foi desenvolvido a partir de uma parte da minha pesquisa de doutorado, né? E foi interessante o confronto das diferentes fontes documentais a respeito das viagens. Foram duas viagens do Lopes Graça ao Brasil. Uma mais extensa, em 58, que passou por vários estados, várias regiões, onde ele realizou palestras, deu entrevistas, recitais também, e outra mais breve, apenas no Rio de Janeiro, para o Festival de Música da Guanabara. E foi muito interessante confrontar, principalmente, a correspondência pessoal do autor, onde havia assim, algumas críticas mesmo a essa experiência, né? E as manifestações dele, tanto na sua crítica musical quanto nas suas falas à imprensa brasileira, que eram ou mais objetivas, não tão detalhadas, enfim, ou mais elogiosas, o que não configura necessariamente que ele não gostou da experiência e só mostrou o lado bom, mas apresenta muitas ambivalências, muitas visões mesmo, como eu coloquei no título, né, de encanto e de estranhamento ao mesmo tempo. E eu penso um pouco também sobre o que essas experiências de viagem teriam influenciado a sua decisão em relação a uma estada mais permanente no Brasil, que era um tema
né, considerando todos os entraves políticos e profissionais que ele vivia em Portugal, era um tema, uma questão considerada por ele e presente na correspondência dele com pessoas do meio cultural brasileiro, tanto músicos quanto escritores. É, e uma fonte bem curiosa também que apareceu nesse artigo, que é a única fonte que não é exatamente de época, foi um depoimento do compositor carioca, Hernani Aguiar, que ele era aluno do Guerra Peixe, compositor brasileiro amigo do Lopes Graça, ele conheceu o compositor nessa segunda viagem, né, ao Rio de Janeiro, e o nome do Lopes Graça é citado numa das composições dele para coro que eu tive a ocasião de cantar, chamada Divertimento Coral. É uma passagem que ele saúda vários nomes, né, da música e da literatura brasileira, e ele fala do Mário de Andrade e do Lopes Graça, Xin Xin Oiri, com X, ele escreve dessa forma. Então foi uma fonte bem curiosa. É, eu acho que é mais isso, eu deixo a experiência de leitura e as eventuais vaias e outros comentários aí para o contato mais direto do leitor. Obrigada. Obrigada, Guilhermina. Eu estava a pensar que temos começado com a ideia de identidade nacional e talvez possamos fazer uma transição para a identidade masculina. O que é que achas, Júlia? Estás audível? Há uma mensagem aí? Ah, eu estou com a internet. A Júlia, acho que havia uma trovoada hoje em Braga. Havia algum problema de, talvez, de ligação. É isso, não é? Pronto. E a Patrícia, está online? Sem trovoada? Está audível ou nem por isso? Patrícia, também se deixou esta mensagem muito obrigada pela apresentação. Pronto, obrigada, Patrícia. E julgo que fizemos o percurso de quem? Dos autores que estão cá. Os presentes, virtuais e pessoais. Então, embora seja tarde e esteja toda a gente já a imaginar os belos bolinhos que ali fora estarão, naturalmente que gostávamos de nos disponibilizar para perguntas. Maçãs podres, doações, também aceitamos doações. Particularmente doações. Eu acho que a ciência não está assim em muito boas condições em Portugal, mas perguntas, reflexões. Claro. São boas notícias não só para a sala do nosso departamento, queria só deixar uma pergunta. Eu achei muito interessante ver a palavra no final do nosso artigo. Fui curiosidade saber um pouco mais sobre as aplicações do local e global, como é que ela se aplica no final de outros capítulos, talvez agora, portanto, só se quiser deixar uma última nota sobre isso. Sobre a divulgação entre o local global, mais uma oposição, mais uma oposição. Claro. Obrigada, João. Posso? Claro. A ideia de mundo surge em certa medida, por um lado, como o tributo ao Howard Becker e ao mundos artísticos. Ou seja, a ideia de um mundo que é composto por todos os agentes que, de algum modo, colaboram e contribuem na produção, na disseminação, na recepção, na multiplicação de uma determinada circunstância musical ou artística. E, portanto, no fundo, são aqueles mundos que
Por vezes aqui declinam, enfim, declinamos para cenas musicais, mas que de algum modo procuram apontar para a existência de um conjunto de agentes invisíveis que efetivamente estão profundamente implicados na produção, na organização e na transmissão de determinada mensagem ou determinada produção, como o caso que a Sofia mencionou, é um deles, não é? Ou seja, a ideia dessa dimensão de trabalho nos bastidores, de uma teia de ligações, de forças que de algum modo constituem efetivamente o Festival da Canção. Não estávamos particularmente interessados, eventualmente, no senhor que tinha ido ao festival, mas mais nessa dimensão de mundo que, por um lado, tem essa conotação e, por outro lado, a ideia de que a dimensão... não vemos a ideia de local como dicotómica em relação a global. Vemos integrada e cinzenta, não é? Portanto, não só nos tempos mais remotos, como na atualidade, em que ocupamos um espaço transterritorial, não é? E nos encontramos tão ligados em rede que podemos ter a presença da Guilhermina, que está numa terra incógnita que eu não sei qual não sei é, mas no Brasil. E está connosco. E, portanto, essa ideia, no fundo, de uma multiplicação de zonas cinzentas que nos fazem repensar a ideia de lugar e também a ideia de dicotomia local e global. Não sei se há mais alguma pergunta. Agradecemos muito a todos, muito obrigada e estaremos aí para comer bolos e conversar convosco. Obrigada. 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 Em meu nome, eu sou o ministro Soldado, convidado deste evento. Eu agradeço também às pessoas que estão para a participação, a Cinta Cruz, a Isabel Pinhas, a Joana Freitas, a Daniela Lopes, o Vasco Machado e a Maria Teresa Jefferson, a Joana Freitas, a Joana Freitas, a Joana Freitas, a Joana e dizer que a contrapartida daquilo que temos convidado, o que é que temos de ter? Tudo está bem. Obrigada. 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 Obrigada.